Olá, seja bem-vindo ao nosso programa Segredos da Prosperidade. Nós estamos procurando entender por que que muitos não conseguem prosperar na vida. Às vezes são crentes, às vezes são pessoas muito gente boa. Mas será que a pessoa sendo gente boa, só por ela ser gente boa, ela consegue prosperar? Será que a pessoa só lendo a Bíblia, Deus vê ela olhando a Bíblia assim, eu vou prosperar essa pessoa? Será que Deus pensa nisso? Ou existem regras? Ou existem leis, né, que têm que ser obedecidas? Isso que nós estamos procurando entender nesse assunto tão importante, né, e de suma importância para as nossas vidas. Então vamos hoje à sétima explicação. Por que que a pessoa não consegue prosperar na vida? Sabe por quê? Não deixa o cônjuge trabalhar. Isso é muito interessante. A pessoa se casa e hoje em dia está complicado. A sociedade, a crise financeira que vem, está complicado esse negócio de falar assim, mulher, você não trabalha, fica aqui em casa, entendeu? Só eu que trabalho. Daqui a pouco o cara pousa de machão e não consegue sustentar a sua casa. Não consegue pagar a conta, não consegue trazer o leite da criança. Mas fica pousando. Mulher minha, eu não trabalho. É eu que trabalho. Tudo bem, você pensa assim, sua mulher concorda? Eu não tenho nada contra. E nem a Bíblia tem nada contra. Então sustenta a sua mulher. E sustenta direito, entendeu? Ou então deixa ela trabalhar. Para de oprimi-la. Porque Deus é vingador dessas coisas. Cuidado. Entendeu? Então, quer prosperar na vida? Muitas vezes seu cônjuge vai ter que trabalhar. Senão você não vai conseguir realizar alguns sonhos. Você pode até comer todo dia, mas seu sonho é esse? Meu sonho é comer todo dia. Então fica tranquilo, entendeu? Agora, se o seu sonho é maior, né? Você sonha em ter uma casa, você sonha em viajar, você sonha em ajudar os seus filhos, você sonha em ajudar a igreja, então vamos começar a repensar esse modelo de vida seu aí, né? Porque esse negócio de minha mulher não trabalha, muito difícil a mulher falar, meu homem não trabalha, eu que vou trabalhar. E quase isso não ocorre. Então vamos trabalhar, levar só para o lado masculino. Então vamos a um versículo, né? Versículo Provérbios 3, versículo de 5. Capítulo 3, versículo 5 de Provérbios. Confia no Senhor de todo o coração e não coloque a sua confiança no teu próprio entendimento. Deus fala para a gente confiar em Deus, na direção dele, e não no nosso próprio entendimento. Não vai ter que ser assim, a pessoa diz. Só eu trabalho. Mas será que Deus está concordando com isso? Por que será que muitos maridos falam, mulher, você não vai trabalhar? Existem algumas explicações. Primeiro, ciúme, entendeu? Não, você vai conhecer gente diferente lá no trabalho. Ah, irmão, você tem que ter um pouco de confiança na sua mulher. E por que que você casou se você acha que ela, desculpa o termo, ela é uma vagabunda, né? Por que você se casou? Se casasse com outra. Agora, se você se casou, porque você confia nela, né? Então dá um voto de confiança. Deixa ela trabalhar, entendeu? Agora, ah não, pastor, eu conheço a mulher que eu tenho. Bem, não vou entrar nesse mérito, então. Tudo bem, é um direito que você tem de não deixar ela trabalhar, mas volto a dizer. Então sustenta a sua mulher direito, entendeu? E sustenta os seus filhos, entendeu? E por que que muitas vezes o homem também não deixa a mulher trabalhar? Por causa do filho pequeno, né? Aí tem sentido, entendeu? Realmente, o filho, a criança, quando tem 1 ano, 6 meses, 2 anos, 3 anos, fica longe da mãe, o prejuízo no futuro psicológico é absurdo. Aí eu já concordo. Até o filho crescer e depois ela arruma um emprego. Mas vai ter dificuldade financeira. A não ser que se um homem é um homem muito próspero, né? Digamos que o cara é um dono de empresa, é um advogado renomado, né? É um engenheiro. Aí já é diferente do que eu tô falando aqui. Eu tô falando quando a pessoa passa por dificuldades financeiras. Então ela tem que abrir mão e deixar a mulher trabalhar. Só que há casos e casos. Então eu não quero aqui trazer uma regra geral, porque cada um tem um estilo de vida, por favor. Não é isso que eu vim trazer aqui. O Espírito Santo vai te mostrar o que você deve fazer. Eu só quero dizer que tem muita gente passando por dificuldade, não conseguindo ter nada na vida, porque estão travando as suas esposas, falando, você não vai trabalhar. A mulher não pode fazer um curso, a mulher não pode trabalhar nem junto com ele, ajudando ele, porque ele acha que mulher é inferior. Tem muito machista, irmão. Na nossa sociedade ainda tem. Isso não é de Deus, esse machismo não é de Deus, a mulher é igual a um homem. Claro que ela é submissa ao marido no casamento, não é isso que eu tô falando, mas ela é normal no sentido de ela ser igual, no sentido de ela poder trabalhar também. E vai compor renda, meu filho, vai aumentar a renda, então você que vai ganhar com isso. E outra coisa que existe muito, eu atendo muito casais que chegam lá, ô apóstolo, me diga uma coisa, quem controla a renda em casa, o marido ou a mulher? Porque o marido ganha X, a mulher é Y, e a mulher quer comandar o dinheiro. Não, irmãos, quem comanda o dinheiro é o homem é o cabeça da casa. Porém, o homem pode abrir mão disso. O
Um homem pode falar assim: ah, eu não gosto de dinheiro, não gosto de administrar. Se eu administrar, eu gasto tudo. Então, por favor, mulher, você pode administrar? É agradável aos olhos de Deus. Deus concorda. O que Deus não concorda é o espírito de Jezabel. É Jezabel, a mulher pegar e tomar a frente de Acabe, como aconteceu no livro de Reis. Falar: sou eu que vou administrar, cala a boca, nós vamos trocar o fogão e pronto. Nós vamos trocar a geladeira e pronto, você não vai trocar esse carro. A mulher começa a dar ordem dentro de casa, aí a maldição vem. Deus não concorda. É um outro motivo da prosperidade não chegar, quando a mulher toma a frente do homem sem que o homem aceite isso. O homem tem que concordar com isso. Aí a mulher pode fazer o que quiser sem problema. Nós temos uma mulher como presidente da nossa República do Brasil atualmente. Não tem problema, entendeu? Deus não é o contrário. É o contrário a isso. A mulher tem capacidade igual do homem. Concordo com isso plenamente, sou completamente a favor. O que eu estou dizendo é que dentro de casa, marido e mulher, o marido é a última palavra. Agora, se ele tem a última palavra, ele tem que vigiar com aquilo que ele falou. Porque se ele não deixar a mulher fazer isso, isso, isso e aquilo, então ele rala, meu filho, para poder sustentar a tua casa, para não deixar a mulher ficar oprimida. Você tirou ela da casa do pai dela, não deixa passar fome. Não é para isso que você acha boa, casou com ela. Toma cuidado. Então seja uma pessoa de caráter diante de Deus, porque Deus está vendo tudo. Ou pensa você que Jesus veio na cruz do Calvário e agora ele está dormindo, cochilando, não tem nada o que fazer. Então observando as nossas obras, e nós vamos pagar. Se a gente fizer coisa errada, nós vamos pagar. Cuidado com aquilo que você está plantando. Quer prosperar, casal? Os dois trabalhando. A não ser que Deus fale o contrário. Ou a não ser que tenha filho pequeno, que eu concordo que o filho pequeno também deve ter a prioridade. Concordo com isso. Eu acho que não deve trabalhar a mulher até uma certa idade da criança. Mas se não for isso, engula esse ciúme. Deixa ela trabalhar, entendeu? Porque aí vocês vão conseguir prosperar na vida. Vão conseguir realizar o sonho de vocês. Agora, irmãos, aniversário de casamento, de 3 anos, 4 anos... O marido e a mulher vai lá, não tem dinheiro para comprar uma pizza. Que triste, hein, irmão. Que triste. Ah, vamos viajar? Só consegue ir no bairro ali, pegando um ônibus normal, circular. Que coisa, irmãos. Deus tem isso para nós. Deus quer a gente curtindo do bom e do melhor, indo para o exterior. Desde que não esqueça a obra dele, faça o bem. Lógico, não estou falando isso aqui. Mas para isso nós temos que cumprir algumas regras. E essa regra é muito importante a de hoje, viu? Você deixar a sua mulher trabalhar. Deixa o cônjuge trabalhar para poder aumentar a renda. Eu espero ter contribuído para o seu sucesso e para o seu crescimento. Se você gostou, você entra no nosso site www.comavtv.com. Ali terá muitos outros vídeos que vão ajudar a tua vida. Deus abençoe a sua vida. Até o próximo episódio. Em nome de Jesus.